Salve pessoal, mais um vídeo no canal. Vou pedir para vocês aquele like, deixar aquele joinha pra gente, né? E olha que lugar maravilhoso que eu estou, né? Pessoal, muito importante a inscrição do canal, né? Vamos ativar o sininho, deixa aquele like, aquele comentário pra gente, pro canal ir mais longe, né? Pra gente fazer mais viagens aí como essa, né? E olha aqui que a gente encontramos, né? Eu não sei o que vinha a ser essa construção, né? Só que eu estou na divisa de Minas Gerais com São Paulo, né? Olha aqui pra vocês ver a construção. Tá tendo muita abelha voando aqui. Tô ouvindo muito chiado de abelha voando aqui. Eu vou ligar aqui o K2 aqui pra vocês verem. Tô com o K2 ligado já. Olha pra vocês verem. Já deu um sinal. Já deu um sinal já. E este poste aqui, ó, tá cortado os fios, tá? Vamos ver se tem mais. E olha o que eu achei aqui, ó. Tem energia, faz tempo. Vou aumentar aqui para nós ver. Muitos carros passam por aqui, tá, gente? Caiu alguma coisa na minha cabeça. Até alguma cedo sujeira. Olha aqui o local. Eu vou entrar lá dentro, ó, tá todo aberto. É um local gostoso, tá, gente? Cheio de pichação. Olha, tem tênis aqui, ó. Banheiro, mais lixo aqui, muito papel higiênico, é, ó. K2 só acendeu ali perto ali do trabalho ali mesmo. Opa, opa. Olha, acendeu e travou, hein? Salve! Muita natureza aqui, tá, gente? Muita natureza. Um local bonito, tá? É, muito bonita, na serra mesmo. K2 deu dois picos ali dentro. É, local. É, ó. A gente não vai colocar a mão, tá, gente?
Muito lixo aqui jogado aqui. Olha aqui para vocês verem, pessoal. Olha aqui. Sacolas de lixo, bolsas, cobertor. Aqui embaixo já fica já o estado de São Paulo, tá, gente? Eu tô bem na divisa. Olha aqui, ó. Tem uma bolsa lá embaixo. Tem uns bichos, acho que é bugio, cara. Tá gritando aqui no meio da mata aqui. Tô vendo uns barulhos diferentes. Pessoal, também quero mandar um abraço pra Cláudia Mara. Fez o Pix pra gente no canal. Cláudia, muito obrigado. Você também quiser colaborar com o canal, o Pix tá na descrição, tá no e-mail, né? mariounicforex@gmail. Local gostoso, viu, gente? Maravilhoso o local. Também a gente tem o clube de membros, né? O clube de membros. A gente tem o grupinho Zap nosso, tá? Daí temos o Super Chat, que é importante. Você querer ajudar o canal também, né? A gente conseguir novos lugares, ir mais longe, né? É aquele carinho especial pelos fãs que a gente tem, tá bom? Vamos continuar na estrada aí, atrás de novos lugares. Local gostoso, viu, gente? Maravilhoso o local. Diga, tia Rhodey. Diga, tia Rhodey. Diga, tia Rhodey, que todos estão mortos. Eu cresci na vem, pra ela não há mais ninguém. Os braços dele